Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do YouTube de Fora em Juiz de Fora. Eu sou a Tati Marmon e estou na Universidade Federal de Minas Gerais. Vem conhecer a principal universidade da capital mineira. Aperta o cinto e bora pro vídeo! A Universidade Federal de Minas Gerais é uma instituição de ensino pública e a maior universidade do estado de Minas Gerais. Esse que eu estou te mostrando agora é o campus principal da UFMG, o maior de todos. Ele fica na região da Pampulha, em Belo Horizonte. Além da graduação, pós-graduação com cursos de mestrado e doutorado, programas de pesquisa e programas de extensão para a comunidade, ela também oferece creche, escola de nível fundamental e médio, colégio técnico, o COUTEC, e teatro universitário. Agora a gente está dentro do prédio da Faculdade de Ciências Econômicas. E eu vou te mostrando outras áreas do campus nesse vídeo. A UFMG é uma das universidades que mais recebe recursos do governo federal. Ela é a pioneira no registro de patentes no Brasil, que é quando alguém inventa algo e registra. A UFMG tem mais de 1.500 tecnologias protegidas por patentes, tanto no Brasil quanto no exterior. Até hoje, ela é uma das universidades que registra mais patentes. No ranking global das universidades, ela é considerada a quinta melhor universidade da América Latina e a terceira melhor do Brasil. Ela só fica atrás da USP e da Unicamp. Esses dados são da Times Higher Education, correspondentes ao ano de 2022. Em um dia de aula, circulam pelo campus cerca de 50 mil pessoas. Essa é a Praça de Serviços da UFMG. Ela fica na via principal de acesso do campus Pampulha e aqui funcionam lojas, farmácia, vários bancos, agências dos correios, serviço de xerox, lanchonetes e restaurantes. Tem até food trucks. São serviços terceirizados para atender as necessidades dos alunos e funcionários. Várias atividades sociais e culturais também acontecem nesse centro. Shows de música, danças e várias feirinhas de produtos de artesanato e gastronomia. Além de ser a maior e melhor universidade pública de Minas Gerais, ela também é a mais antiga. Ela foi fundada em 1927, ou seja, existe há mais de 100 anos. Ela se tornou uma universidade porque era a junção de quatro importantes faculdades de ensino superior de Belo Horizonte: a Faculdade de Direito, a Escola Livre de Odontologia, a Faculdade de Medicina e a Escola de Engenharia. Uma curiosidade é que naquela época ela não era uma universidade pública. Ela era particular, mas recebia subsídio do Estado. Naquele tempo, ela se chamava Universidade de Minas Gerais. Não tinha o federal no nome, até mesmo porque ainda não era uma federal. Ela passou a ser federal em 1949 e passou a se chamar Universidade Federal de Minas Gerais só em 1965.
A logo atual da UFMG é bem interessante, porque o M representa os morros de Minas Gerais. Aí vocês estão tendo mais imagens da Praça dos Serviços. Esse campus é imenso, muito, muito grande mesmo, pessoal. Para vocês terem noção, são 5.375.579 metros quadrados de área total. Isso é muita coisa! De área construída, são mais de 342 mil metros quadrados, o que também é muita coisa. O resto é área verde. Tem muito verde por aqui. Por conta do tamanho, para facilitar a vida dos estudantes e funcionários, tem um ônibus gratuito que circula internamente pelo campus, facilitando os deslocamentos por aqui. E tem várias linhas de ônibus que partem de outros bairros e entram na UFMG todos os dias. Dentre as principais, a gente pode citar a linha 5102, UFMG Santo Antônio, que interliga a região do Savassi à UFMG, que fica na Pampulha. Com relação à moradia, a Fundação Mendes Pimentel oferece aos estudantes que precisam de apoio financeiro transporte gratuito e também algumas moradias estudantis no bairro Ouro Preto. Ouro Preto é um bairro que fica muito próximo daqui do campus. Moram muitos estudantes no bairro Ouro Preto por conta da universidade e, por esse motivo, vários bares de BH ficam concentrados lá, principalmente na Avenida Fleming, a principal avenida desse bairro. E muitos estudantes moram por lá e pelos arredores. Por falar em bar, um dos bares mais frequentados pelos estudantes da UFMG é o Bar do Cabral, o famoso boteco bom e barato. Esse é o prédio da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas, um prédio recheado de manifestações artísticas nas suas paredes. E aí, você tá gostando de conhecer mais da UFMG com a gente? Então eu te convido a curtir esse vídeo e a se inscrever no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho de notificações também, porque assim o YouTube te avisa sempre que a gente lançar vídeo novo. E tem vídeos novos toda semana te apresentando lugares incríveis. Considere também se tornar um membro do canal e fazer parte da nossa família. Sendo membro, você apoia o nosso trabalho, dá aquela ajuda super importante com combustível e vai ter o seu nome dito no final de cada vídeo como um agradecimento. Para se tornar membro, é só clicar no botão Seja Membro e saber mais. Esse campo tem 20 unidades acadêmicas, ou seja, 20 prédios onde os cursos são distribuídos. E cada curso fica alocado por área de ensino, né? Então, por exemplo, os cursos da área de comunicação ficam no prédio da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas. Já os cursos da área de engenharia ficam na Escola de Engenharia, e por aí vai. Dentre as unidades, a UFMG ainda tem a Escola de Arquitetura, a Escola de Belas Artes, a Escola de Ciência da Informação, a Escola de Educação Física, Fisioterapia e Terapia Ocupacional, a Escola de Enfermagem, a Escola de Música, a Escola de Veterinária, a Faculdade de Ciências Econômicas, a Faculdade de Direito, Faculdade de Educação, Faculdade de Farmácia, Faculdade de Letras, Faculdade de Medicina, Faculdade de Odontologia e os institutos, Instituto de Ciências Biológicas, Instituto de Ciências Exatas, Instituto de Geociências e Instituto de Ciências Agrárias. O acesso a um curso superior da UFMG é feito pelo Enem. A UFMG tem 26 bibliotecas no total, reunindo livros das unidades acadêmicas, da Biblioteca Central e de outros acervos. Tem até biblioteca 24 horas.
A UFMG tem 12 espaços culturais, que incluem vários museus e espaços de ciência e cultura. Ela também permite que a comunidade externa usufrua de vários espaços culturais e também esportivos daqui, como o Centro Esportivo Universitário, o CEL. Aí lá tem quadra, piscina, e os alunos pagam um valor simbólico para frequentar, como se fosse um clube. Por falar em esportes, as atléticas, que são os times das faculdades, são bem ativas. Pertinho da escola de música tem um espaço chamado Bosque da Música, onde tanto os alunos quanto moradores de BH usam para fazer piquenique e praticar slackline. A aula acabou de acabar e os alunos já estão indo em direção ao restaurante universitário para almoçar. O restaurante universitário da UFMG é chamado de restaurante setorial e tem duas unidades no campus, já que o campus é muito grande. Os preços variam de R$ 1 e vão subindo de acordo com o nível de assistência que o aluno recebe na universidade. Quem recebe auxílio também tem direito a café da manhã, que é servido gratuitamente. O aluno matriculado que não recebe nenhum auxílio, ele paga R$ 5,60 para almoçar no restaurante setorial. Os servidores pagam R$ 6,00, os professores e terceirizados pagam R$ 8,50 e os visitantes pagam R$ 11,50. Também tem outras lanchonetes e restaurantes terceirizados espalhados pelo campus e também na praça de serviços. No Campus Pampulha acontecem vários eventos científicos, congressos, seminários, simpósios. Eles acontecem com muita frequência e muitos deles são abertos ao público. Algumas personalidades de renome nacional estudaram na UFMG, você sabia? De presidente do Brasil, então, são vários que passaram por aqui. Juscelino Kubitschek, Tancredo Neves, Arthur Bernardes e Dilma Rousseff. Isso sem falar nos escritores. Passaram por aqui Carlos Drummond de Andrade, Guimarães Rosa, Fernando Sabino, Ziraldo e muitos outros. Também estudaram aqui a cantora Fernanda Takai, do Patufu, que fez comunicação social, e o Samuel Rosa, do Skank, que formou em psicologia na UFMG. O famoso cirurgião plástico Ivo Pitangui também estudou na UFMG. E o Tostão, ex-jogador da seleção brasileira, também cursou medicina aqui, dentre muitos outros nomes ilustres. Além desse campus da Pampulha, a Universidade Federal de Minas Gerais tem outros campus em Belo Horizonte. No centro, por exemplo, que é o Campus Saúde. Ele é frequentado pelos estudantes dos cursos de saúde. Fica numa área conhecida como Área Hospitalar de Belo Horizonte,
porque é cercada de hospitais de referência, onde os alunos de enfermagem e medicina, por exemplo, podem fazer uso dos espaços, como o Hospital das Clínicas. Mas outros cursos de saúde frequentam esse campus também, e tem outras pequenas unidades e órgãos da UFMG espalhados por BH. A UFMG também tem unidades em outras cidades, como Montes Claros, que tem um centro de estudos agrícolas muito bom, e tem um campus cultural da UFMG lá em Tiradentes, cidade que, a propósito, a gente já te apresentou aqui no canal. Eu vou deixar o link do vídeo para vocês aqui na descrição. Tem um espaço de geociências em Diamantina, a Casa da Glória, e um observatório astronômico na Serra da Piedade. A UFMG tem cerca de 80 cursos de graduação, sendo que desses, 5 também têm no ensino à distância: matemática, geografia, biologia, pedagogia e química. Também tem cursos de pós-graduação na modalidade EAD. Vira e mexe, a UFMG lança cursos gratuitos, cursos livres e cursos de extensão, então fica sempre ligado nas notícias caso você tenha interesse de estudar aqui. Existem várias formas de você se informar sobre tudo o que acontece na UFMG. Tem o site oficial, claro, e dentro dele tem alguns veículos específicos, como o jornal eletrônico Boletim, que existe na versão impressa também há mais de 30 anos. Tem a rádio UFMG Educativa, que você consegue ouvir pelo site da UFMG ou sintonizando na 104,5 FM em BH e Grande BH. Tem a TV UFMG, que você consegue acessar pelo YouTube e pelos canais a cabo 14 da Oi TV e 12 da NET. E aí, o que você está achando de conhecer mais sobre a Universidade Federal de Minas Gerais? Você já conhece, já esteve aqui alguma vez, já estudou aqui? Se você já estudou, me conta uma história sua nessa universidade. E se você pretende estudar aqui, me conta também, porque eu vou torcer para você, vou fazer uma corrente de oração para você ser aprovado nessa universidade maravilhosa. Quero mandar um beijo super especial para os membros aqui do canal, a nossa família: Patrícia Prates, Marcela Michelini, Ivan Moreira, Luciene Martins, Márcia Martins, Márcia Crivellari, Aline Machado, Jean Alberto, Paulo Olívio, Sebastião Eduardo, Guilherme Silva, Gabriela Barbosa, Laílson, Giovanni Gesualdo, Rosângela Oliveira, Lígia Maria Santa Rosa Coelho, Fábio Salgado, Jaciara Fernandes, Júlio César, Sérgio Guedes, Alerte Silva, Alencar Tavares, Ana Emília, Valdir Gomes, Fátima Gonçalves, Jane Richard, Ibitimotos JF, Rafael de Freitas Rocha, Flávio Francisco, Coisas de Gente Miúda, Faça Coisa Certa Mendes, Gilcélia Marques, Éder Fará Domingues, Paulo Silva, Luiz Humberto Rego, Janise, Josué Grote, Célio Marques, Ivan Francisco de Sales, Júlio Carvalho, Osmar, Cidiomar Gonçalves Moreira, Bruna Santos, Milton Andrade Lopes, José Pedro Oliveira, Edson Garcês, Cecília Gonçalves, Marta e Valentim, Luiz Leite, Sandra Alves, José Antônio Faria, Antônio Schuller, Guilherme Lemos, Gama Advogados, Fausto e José Martimiano. Muito obrigada a todos vocês pelo apoio. Obrigada a você que ficou comigo até o final desse vídeo. Aproveita para maratonar o canal, a gente tem mais de 200 vídeos te apresentando lugares incríveis. Inclusive tem universidades aqui, a gente já te apresentou a Universidade Federal de Juiz de Fora, a Universidade Federal de Viçosa e vem outras por aí. Então continua acompanhando a gente. Um beijo enorme para você e até o próximo vídeo!